Segundo ano, ensino fundamental, volume 1. Sequência 9. Medindo comprimentos, atividade 9.4, página 58. Antes de começarmos, quero fazer umas perguntas para vocês. Quem é maior, 74 ou 47? Quem é maior, 156 ou 561? Quem é maior, 98 ou 356? Vocês sabem? O maior é o 74. O 74 é maior que o 47. 561 é maior que 156. 356 é maior que 98. Atividade 9.4. Número 1. Você já trabalhou com os quadros numéricos. Agora vai explorar outro quadro. Analise as colunas e as linhas completas. O que você observou? Letra A. Complete o quadro com os números que estão faltando. Então, vamos ler a primeira linha. 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109. Vamos analisar a outra linha que está completa. Ela começa com 150, 151, 152, 153, 154, 155, 156, 157, 158, 159. Agora nós vamos para a coluna. A primeira coluna começa com o número 100. Depois, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190. Vamos para a próxima coluna que também está completa. Ela começa com 105, 115, 125, 135, 145, 55, 165, 175, 185, 195. O que nós podemos observar? Nessa primeira linha, os números estão aumentando de um em um, não é mesmo? Na outra, na 150, eles também continuam crescendo, aumentando de um em um, mas a dezena é o 5. 150, tá certo? Agora na coluna, o que nós podemos observar na coluna? A primeira coluna, os números estão aumentando de quanto em quanto? De 10 em 10. Observem aqui. 100. Depois ele foi para 110. Então está aumentando de 10 em 10. Na próxima coluna, nós temos o número 105. 105 para 115 aumentou quanto? 10 também. Então, as colunas estão aumentando de 10 em 10. As linhas estão aumentando de 1 em 1. Agora, vocês vão completar com os números que estão faltando, tá certo? Na letra B, escreva dois números que são maiores que 170 e menores que 185. Então, são apenas dois. Vocês vão observar o quadro numérico. Vão pegar dois números
Eles precisam ser maior que o 170 e menor que o 185. Vamos lá? Corrigindo. Observe o nosso quadro numérico. Completamos. Ele foi finalizado no número 199. Façam a correção, observem as linhas que estão aumentando de 1 em 1, as colunas de 10 em 10. E na letra B, nós tínhamos que escolher dois números. Eu escolhi o 176, porque ele é maior que o 170 e menor que o 185. Outro número que eu também escolhi foi o número 182, porque ele também é maior que o 170 e menor que o 185. E vocês escolheram qual número? Vamos lá? Observem, façam a correção. Fim da atividade. Obrigada por assistir. Beijos!